Então é isso que é um fragmento do Nexo? Que demais! É até bem fofinho. Considerando o poder inominável contido nele. Acho melhor manter escondido. Nunca se sabe quem está observando. É, nunca se sabe. Talvez o Kang. Ou de repente... O Kang? É melhor eu voltar. Tenho que ajudar o resto dos defensores a manter o Rei do Crime na linha. Se esbarrar na Mulher Hulk, pode pedir pra ela ir encontrar a gente? Rumo a Nova York, não é? Isso! Indo pro futuro. Será que dá pra hoje ficar ainda melhor? A gente se vê em outra época, pessoal. Território dos Kree. Você acha que eles vão entregar o fragmento do Nexo se a gente pedir com jeitinho? De alguma forma eu duvido, mas nunca se sabe. Já aconteceram coisas mais estranhas. Que eu saiba, nunca aconteceu nada mais estranho que isso. Prontos? Sorriam! Ei, pessoal, vocês acham que a gente podia... Intrusos! Ataquem! Acho que não. Parece que a nossa tentativa diplomática falhou. Realmente parece confirmar que há algo importante lá dentro. Acho que eu não quero repetir isso, não. Parece que nossos inimigos deixaram algo para trás que pode ser útil. Isso! A vitória é nossa! Tá bom, calminha, grandão. É, foi bastante fácil. Vamos sair daqui antes que apareçam mais Chris. O que foi isso? Ah, sim. As notícias nunca dormem. Nem eu. E nem a tarefa de reunir as partes do Nexo fragmentado. Heimdall localizou um fragmento no setor Kree de Cronópolis. Hala! Sendo assim, quem melhor para encarar uma missão contra os alienígenas bizarros que os Guardiões da Galáxia? Eles podem ter aparecido meio tarde e um deles ser só um graveto cheio de marra, mas não dá para negar que eles têm atitude. Quem sabe? Talvez os Kree medonhos não percebam que estão com o fragmento e deixem Gamora e o resto do pessoal entrar e sair sem problemas. Bom, sonhar ainda é de graça, né? Agora é o fragmento do Nexo. Onde é que você estava? Eu tive que explodir uns trecos de defesa, um monte de lasers, de explosões... Eu sou o Groot! De que adianta eu mentir se você conta pra todo mundo que a gente tava comendo sobremesa? Foco, pessoal. Qual é o plano, Peter? Bom, acho que dá pra entrar escondido e... Ah, estou cego! Relaxa, cabeça de bagre. Só ficou escuro. Qual é a da luz ambiente do nada, hein? A energia deve ter caído. Olhem em volta e vejam se encontram um modo de restaurá-la. Parece que estas células de energia estão no lugar errado. Isso explica a queda de energia. Eu acho que a gente precisa colocar elas de volta, né? Ah, cara! Eu era muito bom nesses jogos quando eu era criança. Thank you.
Pessoal, o que são essas coisas? São vigilantes. Autômatos bípedes avançados usados pelos Kree em batalha. Como é? Robôs gigantes que gostam de explodir coisas. Ah! Que divertido! As forças estejam cientes de que temos hóspedes não convidados. Não desejo ser perturbado. Lidem com eles imediatamente. Bom, dá pra dizer que eles sabem que a gente tá aqui. Não tem por que a gente ficar quieto. Eu sou o Gru. Eu também podia parar de falar se eu quisesse. Concentrem-se. Precisamos encontrar o Ronan. Sem dúvida, o fragmento do Nexo está com ele. Os covardes usam lasers para se protegerem? Como vamos passar? Sempre tem um caminho. Vão por mim. Não existe nenhum sistema de segurança com que eu não consiga lidar. Você não foi preso umas 30 vezes, Quill? Essas enrascadas. Um super-herói viria a calhar agora. Esperando topar com um negócio desses. Super-herói viria a calhar agora. Precisava desligar aqueles trituradores? Daria pra passar por eles. Talvez você conseguisse, mas eu não quero virar panqueca. Por que transformariam você em comida? É uma expressão, Drax. Por que você precisa levar o pé da letra? E agora letra também tem perna, é?
grandão. O... pequenininho. Muito bem, meu amigo. Tem alguma coisa estranha. Vamos pegar o fragmento e dar o fora. Filha de Thanos, isso é jeito da realeza se comportar. Você passou tempo demais andando com ladrões. Rona, ladrão é uma palavra muito pesada. Na verdade, a gente só vai pegar essa lasquinha de cristal emprestada. Silêncio. Este fragmento se conecta à energia infinita do Nexo. Com o poder dele, eu liderarei minhas forças contra Kang. Ele vai pagar por ter expulsado os Kree. Por mim, tudo bem. Vamos deixar ele se resolver. Oh. Talvez eu devesse deixar vocês partirem, Ratazana. Mas a verdade é que meus cães estão famintos, pois já faz muito tempo que não comem. Eu sou o Groot. Acho que eles não ligam muito para a sobremesa. Pragas patéticas! Vocês são culpados de ficarem no meu caminho. Agora sintam meu julgamento justo. Seus ossos serão ótimos brinquedos para os meus cães. Por acaso ninguém trouxe uns biscoitos de cachorro robô, não, né? Infelizmente, não. Onde está o Cosmo quando a gente precisa dele? Parem de brincar com a comida, meus queridos. Peguem eles! Eu mesmo. A gente não pode falar sobre isso. Que tal uma revanche por conta de antes? Nem muita dança vai salvar você dessa vez. Minha justiça misericordiosa recairá sobre vocês. Se liga, Quill!
Missão secreta bem-sucedida. Claro, um ataque super preciso. Ninguém viu a gente.